Ok, gente, vamos iniciar aí nossa aula de hoje, dia 5 do 5, cálculo 3, cálculo diferencial integral 3. Continuando o estudo de sequências e séries, né, da aula passada. Nós vimos uma introduçãozinha de. Deixa eu abrir esse negócio aqui para poder pensar em sair direto. Na aula passada, nós vimos a definição e a classificação de sequências, né, que apenas basta a gente pegar aquela lei de formação da sequência e para estudar a sequência, porque o texto que ele fala, estude a sequência, analise a sequência. Nada mais é que passar o limite nela quando tem já infinito. Se esse limite der número, você vai dizer que converge. Caso contrário, você vai dizer que diverge. Para sequência. E logo em seguida nós definimos a série, né, que é sempre um somatório de alguma coisa, né, de uma lei de formação, como por exemplo aqui uma lei de formação. E aí você vai pegando cada elemento, substituindo pelo n, para n igual a 1, n igual a 2, n igual a 3, e somando todos esses n elementos, tá? Por exemplo, deixa eu ver se aparece aqui alguma coisa. Ah, por exemplo, aqui mesmo. O A1 mais A2 mais Professor, A3. a sua tela não está sendo exibida, não, e o microfone está fazendo barulhinho. Sério? Sério. Eu comecei a gravar e achei que eu tinha começado a apresentar. Eu achei que ele já estava dando uma introdução. Por isso que eu não Não, comentei. foi também, mas eu volto. O que eu estava falando aqui foi o seguinte, né, que tinha visto sequências, que nada mais é que o limite de um termo geral. Você falou que o microfone está fazendo barulhinho, né? Isso, mas Isso. melhorou agora. Agora melhorou. Aí a sequência, a gente vai pegar o termo geral da sequência e passar o limite quando n tende a mais infinito. Se der número, converge, se não der, diverge. E aí em seguida eu defini o que seria a questão das séries, né, que é dada por um somatório, né, é o somatório de alguma coisa, de um termo geral a n, como a gente está vendo aqui. E para a variação de n igual a 1, n igual a 2, n igual a 3, a gente vai fazendo a substituição na lei de formação, e somando elemento a elemento. Para n igual a 1, por exemplo, aqui deu meio. Para n igual a 2, aqui deu um sexto. Então, meio mais um sexto. Para n igual a 3, 1 sobre 12. Então, meio mais um sexto, mais um sobre 12. E aí, sucessivamente. Do mesmo a pergunta que a gente faz em sequência, a gente faz em séries, né? Essa série converge ou essa série diverge? Série, ela já é um pouquinho mais vasta, o análise, o estudo dela, do que sequência, porque sequência basta passar o limite. Passei o limite e aí eu digo se ela converge ou diverge. Acabou, não tem mais nada a fazer. Já a série, não. A série ela é muito mais abrangente. O primeiro teste que nós vimos foi aquele que a gente chama de sequência de somas parciais, que é aquele no qual você tem que achar um padrão, né? A gente falou na aula passada. Aí deu, por exemplo, essa série, foi substituindo o n por 1, por 2, por 3, por 4, e vendo aqui um padrão na sua sequência de somas parciais, né? Que era o primeiro elemento, o primeiro mais o segundo, primeiro mais o segundo mais o terceiro, primeiro mais o segundo mais o terceiro mais o quarto, e aí sucessivamente. Aí você vê um padrão dos resultados que você achou junto com o índice, né? Tipo, S1 deu 1 sobre 2, S2, 2 sobre 3, S3 deu 3 sobre 4, S4, 4 sobre 5. E aí você vê que esse padrão nada mais é que 2 deu 2 e 3. Então aqui é a mesma coisa que o N sobre o N mais 1, porque se aqui for SN, aqui também vai ser o N. E aqui vai ser o n com uma unidade a mais, né? Então ela é n sobre n mais 1. Só que esse padrão não é uma coisa fácil de você encontrar, né? Quando o cara fala use sequências de somas parciais, é porque ele sabe que você vai encontrar, é possível encontrar. Mas aleatoriamente, uma série qualquer, quase nunca você vai encontrar um padrão desse. Caso você encontrasse, caso fosse fácil encontrar, ou então se todas elas encontrassem, não teria nenhum teste, nenhum tipo de teste, porque o único que servia seria o sequência mais parciais, então não precisaria fazer mais nada que ele resolveria todas. Mas não é o caso. E aí, ok, nós ficamos de entrar hoje, ali, séries convergentes e tal, ficamos de entrar hoje no primeiro teste,
fora a sequência de sumas parciais, né? Fora ele, o primeiro teste é o que a gente chama de série geométrica. A série geométrica, ela tem um formato. É uma série que você tem alguma coisa elevada a uma potência enésima, tá vendo? Por exemplo, n menos 1. Ou simplesmente q elevado a n. Esse q é um número, tá? E pode ter um número aqui fora também, não tem problema nenhum. Pode ter um a aqui fora também. Tá? Mas é, o n, ele tem que estar sempre na potência. Não pode ter um n, por exemplo, no multiplicando aqui o q, ou então o n aqui na base, não pode. Ele tem que estar sempre na potência. É isso que você identifica assim, uma série geométrica. A sua primeira identificação é essa. E a série geométrica, ela é muito tranquila de você resolver. Porque ela é o seguinte, ó. Você vai olhar a potência do n, tá certo? A base tem que ser numérica. Se essa base numérica, que é o mesmo q que está aqui, ó, se esse q for menor do que 1, você diz que essa sua série converge, olha ele aqui, ó, q menor que 1, ela converge e ainda converge para 1 sobre 1 menos q, o que você tem que estar na série. Caso ele seja maior ou igual a 1, a 0 não, maior ou igual a 1, você não precisa fazer nada, você já pode dizer que sua série diverge. Como eu tinha dito na aula passada, são poucos testes que você sabe para onde a série vai. Você só consegue dizer se a série converge ou diverge. Certo? Aí, por exemplo, aí eu olho isso aqui. Deixa eu chamar a mesa que é melhor para... Rabiscando aqui é melhor. Por exemplo, eu estou vendo essa série aqui, tá? Esta série aqui. E sei que isso é uma série geométrica, porque o n só está na potência. É isso que me classifica ser geométrica. O n só está na potência. Mas o cara disse que o formato dela tem que ser assim, ó, n menos 1. Aí você ajusta para ficar n menos 1. Como é que eu ajusto? É bem fácil você fazer isso. Como eu quero n menos 1, eu forço aqui, ó, eu boto menos 1. E boto mais um para não alterar. Menos um mais um. Aí como é que ficaria a distribuição desse seu somatório? Como é que ficaria a distribuição desse seu somatório? O somatório de 3 sobre 5 elevado a n menos 1. Como aqui você tem a soma, vamos pegar essa parte separada dessa, de mesma base. Então você repete a base. 3 à quinta elevado a 1. Pronto. Isso aqui vai ser igual. Aí vamos ver se ela converge ou diverge. Mas o cara não disse aqui em cima que se esse Q aqui que está aqui na base for menor que 1, ela converge. E se for maior que 1 ou igual, maior ou igual a 1, ela diverge em módulo, viu? Em módulo. Sim. Então, o Q é quem está com n menos 1, tá vendo? Foi por isso que eu tive que botar o menos 1 mais 1 para forçar aparecer o n menos 1 aqui em cima. Como era n, aí eu botei menos 1 mais 1 para ficar forçado aparecer o n menos 1 e eu poder usar a teoria de geométrica. Só que olhando aqui, ó, o módulo de 3 quintos é algo menor que 1. Então já me garante que a série converge. Se converge, ela converge para onde? Vamos só reescrever. 3 quintos. Que esse cara aqui que está elevado a 1, ele sai da série, tá? Somatório ou série de 3 quintos elevado a n menos 1. Isso é igual aos 3 quintos que está fora, vezes 1 sobre 1 menos q, ó. Se ela converge. Ela converge para 1 menos Q. Quem é Q? 3 quintos. 3 quintos. Então, isso vai ser igual a 3 quintos. Que multiplica, vou fazer um MMC aqui embaixo. 1 sobre 2 terços, né? Inverte e tal. Então, aqui vamos ficar com 3 quintos. Multiplicado
Aqui, peraí, peraí, aqui, né, aqui é 5, né? Aqui eu errei. Aqui é 5. 2 quintos. Então aqui vai ficar 5 sobre 2, que é igual. Então, cortou, 3 sobre 2. Então, você confirmou que essa série é convergente por causa do módulo do Q. Além disso, esse teste consegue lhe dizer para onde a série está indo. A série está indo para 3 sobre 2. Tá? Então, série geométrica só é isso. Deixa eu apagar essa borradeira aí, porque tá tudo aí. Esse exercício está feito aí. A série geométrica só é isso. Você identifica ela, carga da potência N, que só pode ter N, faz o ajustezinho menos 1 mais 1. Se o Q for menor que 1, ela converge, aí você calcula isso. Aí se não for menor que 1, aí você de cara não faz mais nada. Vocês, ó, a série era uma série divergente. Ela é uma série divergente. Tá? Então, vamos aqui mais adiante. Aqui, ó, 3 sobre 2, né? Olha esse exemplo. De cara aqui, o cara não precisa nem ir muito adiante, ó. Já tá vendo que a base é 5 terços, é maior que 1. Mas ele vai fazer o mesmo ajuste, coloca aqui menos 1 mais 1. Menos 1 mais 1, menos 1, então vai ficar o 5 terços elevado a n menos 1, tá vendo? E o mais 1 vai ficar o 5 terços elevado a 1, olha ele aqui, ó. Que nem a gente fez lá em cima. O 5 terços sai, fica o somatório de 5 terços elevado a n menos 1, tá aqui. Aí você vai e analisa o módulo desse cara que tá aqui dentro. Opa, o módulo desse cara que está aqui dentro, 5 terços, ele é maior que 1. Então, vou dizer que é maior ou igual a 1. Logo, a série diverge, não preciso fazer mais nada. Então, essa série geométrica é uma série bem tranquila de se fazer. Olha esse outro exemplo aqui. Aqui. Dada essa série, eu quero saber se ela converge ou diverge. Eu estou vendo que o N está na potência. O N está na potência. Está no formato da geométrica? Está quase. Está precisando daquele N menos 1, né? Então você bota aqui, ó, força, sempre força. N menos 1. E para não alterar, mais 1. Mesma coisa embaixo. N menos 1. E para não alterar, mais 1. Como é que eu vou dividir esse somatório? A parte de cima, ó, vai ficar menos 2 elevado a n menos 1 vezes menos 2 elevado. Ó, eu usei esse n com esse menos 1, que é o que eu quero. E o que sobra para a gente? Menos 2 mais 1. Menos 2 mais 1 dá menos 1. Então vai ficar menos 2 elevado a menos 1. Sobre 3 elevado a n menos 1, tá aqui. Ainda tem aqui o 1, então vezes 3 elevado a 1. O que for número sai, isso aqui sai. A gente tira ele da série. Tira esses carinhas da série aí. Vamos fazer ela até o final não, porque ela está feita embaixo. Então isso aqui ficaria o quê? Aqui elevado a 1. Aqui dá 3, aqui vai dar menos meio, né? Então vai ficar menos 2 vezes 3 e multiplica a série. E ainda vou escrever assim, ó. Menos 2 sobre 3 elevado a n menos 1. Pronto. Aí você vai e analisa esse cara aqui. O módulo de 2 terços é menor ou maior ou igual a 1? Menor que 1. Logo a série converge. Se converge, vou calcular 1 sobre 1 menos q. Pronto. Olha o ajuste aqui, ó, que ele fez. Viu que converge por causa disso aqui. E agora vai dizer que essa série, ó, ela ajustada vai ser o quê? Essa parte aqui, ou ela aqui, cadê? Ela aqui. Que é menos meio vezes um terço, ele aqui. E essa outra parte aqui, 1 sobre 1 menos Q, ó. 1 sobre 1 menos Q. Quem é Q?
Cadê o quê? Cadê o quê? Menos 2 terços, né? Olha aqui, né? Porque ali tá bem bagunçadinho. Aqui, ó. Menos 2 terços. É o quê? Então vai ficar 1 menos menos 2 terços. Faz essa continha, ficamos com menos 1 sobre 10. Então, menos 1 sobre 10 é para onde a sede está convergindo. Então é isso, galera. Para a geométrica, o que você tem que identificar, primeiro é que o n está na potência, exclusivamente na potência. Ajusta a sua série para n menos 1, botando menos 1 mais 1. Analisa o Q, se for menor ou igual ou menor que 1, converge. Se for maior ou igual, diverge. Se diverge, nada eu tenho a fazer, acaba a minha questão. Se converge, eu vou e calculo 1 sobre 1 menos Q e chego para onde a série está indo. Ok, deixa eu ver se tem algum exercício aqui para a gente praticar. Dá um tempo aqui. Pronto, vamos fazer essas aí. Sei lá, vamos fazer a primeira. Escolham aí. Façam a primeira e a terceira, sei lá, pode ser. Tá. Aí dá um tempinho aí para vocês fazerem.
E aí, galera, como é que estamos aí? Espera aí, professor. Estou no primeiro ainda. Acho que eu me atrapalhei aqui no negócio. Eu tô fazendo. Fiz o primeiro, estou no terceiro, professor. Bateu a resposta? Bateu.
Vamos lá, gente. Essa terceira eu não consegui achar esse resultado, não, professor. Acho que bati aqui. A primeira eu consegui, agora a terceira não. Tá, vou fazer aqui essa. Vou aproveitar aqui o próprio escrito aqui, primeiro. Bom, o único que não está com menos n menos 1 é o de cima, né? O de baixo já está, então não precisa te mexer em nada. Então aqui eu vou botar menos 1, mais 1, né? Aí vamos ficar com o somatório de 2 elevado a n menos 1, que é esse n com esse menos 1, né? Multiplicando 2 elevado, que sobrou o quê? 1 mais 1, né? 2. Sobre próprio 5 elevado a n menos 1, porque já está n menos 1, não precisa fazer mais nada. Posso botar esse 2 ao quadrado 4 fora do somatório e escrever 2 quintos n menos 1. Isso vai ser igual a 4, que multiplica. Será que ela converge? Aí você vai analisar o módulo do Q, que é o que está com a base do n, né? Então, 2 quintos, o módulo de 2 quintos, quinto módulo, né? É menor que 1. Se é menor que 1, converge. Aí eu vou adiante. Então, aqui vai ficar 1 menos Q, o Q é o próprio 2 quintos. 4, que multiplica 1 sobre 5 menos 2, 3 quintos. Isso vai ser igual, invertendo, né? 5 vezes 4, 20 sobre 3. Sobre 3. Ok? E o outro? É menos 3, n menos 1. Aqui também já está no n menos 1, não preciso mexer em nada, né? Só preciso ajustar aqui embaixo. Menos 1 mais 1. Então, isso vai ser o somatório de menos 3 elevado a n menos 1, já está quieto, vou deixar quieto. Esse daqui vai ficar 4 elevado a n menos 1, vezes 4 elevado a 1. Esse 4 elevado a 1, que é 1 quarto, vou tirar do somatório. Sobrou para a gente o menos 3 sobre 4 elevado a n menos 1. Novamente, analise o módulo do Q. Então, é módulo de menos 3 quartos. Esse também é menor que 1. Então, converge. Se converge, ela vai convergir para 1 quarto, que é esse cara aqui, que multiplica 1 sobre 1 menos Q. Mas quem é o Q? Menos 3 quartos. Então, vai ficar menos 3 quartos. Vê se não foi isso que você se atrapalhou. Foi, professor. De vez de colocar menos 3 quartos, eu coloquei menos 3 quintos. Viajando. Ah, pronto. 1 quarto que multiplica. Isso aqui vai dar o quê? O MC, né? 4 mais 3, 7 sobre 4. Corto esse 4 com esse 4, sobrou 1 sétimo. Ok. Beleza aí, gente? Não tem muita Beleza, professor. dificuldade nisso aí, não, porque é só jogadinha mesmo de potência, né? Qual a facilidade da coisa? Eu boto esse menos um mais um, porque é a maneira que eu enxergo mais fácil, né? Mas tem gente que prefere não fazer isso, manipular as potências e tal, ficar pensando o que é que pode acrescentar, tirar e fica a critério. Mas o que tem que aparecer nas potências sempre é n menos 1. Aqui tem que aparecer n menos 1. Aqui tem que aparecer n menos 1. Aqui tem que aparecer n menos 1. Então, para aparecer n menos 1, eu acho melhor te botar menos 1 mais 1 e fazer as continhas, né? O menos 1 vai ficar junto com o n, o restante a gente soma e depois faz aí o produto de mesma base. Sem muito estresse, tá? Paga aqui agora para poder caminharmos. Então, esse aí foi o teste usando série geométrica.
Ok. Existe um outro teste, né, que na verdade ele é uma proveniência da propriedade de uma série ser convergente, que ele diz o seguinte, tem um teorema, que é até um teorema do curso de análise, né, o pessoal vê lá, que diz que toda série que converge, obrigatoriamente o termo geral dela sempre vai para zero, sempre converge para zero. Olha o que eu estou dizendo. Se a série for convergente, a série, o somatório for convergente, está garantido que se você passar o limite no termo geral, aqui, ele vai sempre para zero. Né? Ele até provou isso. Pegou a sequência de somas parciais, que o termo N é escrito por isso, né? É, o que é o termo N mesmo assim? O S2 é o A1 mais o A2. Que é a mesma coisa que o S1 mais o A2. O S3 é o S2 mais o A3. O S4 é o S3 mais o A4. O Sn vai ser o Sn menos 1 mais a N. Por isso que ele tirou isso aqui. Ó. O Sn vai ser o Sn menos 1 do lado de cá, né, mais a N. Dessa equaçãozinha, ele calcula o limite do termo a N. Que é Sn menos Sn menos 1. A diferença de Sn para Sn menos 1 é um elemento só. Se o limite do Sn vai para 1, o limite do Sn menos 1 vai para 1 também. Se o limite do Sn vai para 1000, o limite do Sn menos 1 também vai para 1000. Porque a diferença entre as sequências é um único elemento. Qual a diferença dessa para essa? É que essa tem um elemento a menos. Então a convergência ela não é empacada por causa de um elemento. Né? Então, para onde essa vai, essa também vai. Então, se o limite das duas coisas são iguais, então a diferença vai dar zero. Então, isso é uma prova, tá certo? Então, se a série AN converge, implica que o termo geral AN converge para zero. Sempre converge para zero. Será que alguém poderia negar este teorema? Como é que a gente faz a negação? Assim, ó. Cadê, rapaz? Cadê qual foi o caso aqui? Ah, que a caneta estava em cima. Né? Vamos ver como é que estão vocês aí na lógica matemática. Se A implica B... Quem é a minha hipótese? A. Quem é a minha tese? B. Eu tenho que usar A para chegar até em B. Se eu quiser negar isso, como é que eu nego, gente? Como é que eu nego essa implicação? Quem poderia me dizer isso? A implica B. Qual a negação de A implica B? Pode errar, tá tomando. Hello. Eu não sei, professor. Mas o que tu acha? Mesmo errado. A implica menos B? Não. A implica, quando eu falo negar, pode dizer não. Quando você quer negar, você pode dizer não. Não A, não B, não tem problema. B implica não A? Muito bom, Anny. Não B implica não A. Ou seja, eu vou botar como complementar, certo? Não B implica não A. Isso que é uma implicação. Se isso daqui é verdade, se isso é verdade, isso aqui também é verdade. Tá? Quando você quer negar um resultado, você tem que sair negando do final para o início. Se A está implicando em B, e eu quero negar isso, mas a negativa verdadeira. Não é eu negar, não A implica em não B, não é eu fazer isso. Não A implica em não B, aí está errado. Porque o que a gente tem é que A implica em B. Eu não tenho que não A implica em não B, eu não estou negando isso, eu estou querendo negar uma coisa que seja verdadeira. Isso é verdadeiro, A implica em B. A negação disso, para ser verdadeiro, você tem que negar voltando.
Então, você tem que dizer que não B implique não A. A gente já fez análise. Então, se é assim, como é que eu poderia negar esse teorema aqui? Ele diz assim, se a série AN, ele provou aqui, né? Isso é um resultado. Se a série AN converge, o limite do termo geral, que é limite, viu? É A tendendo a N tendendo a zero. O limite do termo geral é zero, ou seja, a N tende a zero. Se a série converge, vou escrever até de forma melhor aqui. Se a série converge, então o limite de AN é igual a zero. Esqueci isso aqui, é a mesma coisa. O que eu falei, o que está escrito aqui é a mesma coisa que está aqui. Se a série converge, o limite de AN é zero. Neguem para mim esse teorema. O não limite de AN igual a zero não converge? Não, mas se você falar isso aí, você não tá negando. Tá quase certo, Vanessa. Mas você não tá negando a primeira parte. Se o limite de AN não for igual a zero, então... Ou seja... Sim. Então diverge. Implica que a série AN diverge. Pronto. Esse é o primeiro, o segundo teste que vocês fazem para analisar a convergência ou divergência de uma série, que é o chamado teste da divergência. Cadê? Não tem o nome aqui, não? Tem. Teste da divergência. O que é que o teste da divergência garante? Se você passar o limite no termo geral, a N, é esse cara aqui, ó. A gente tem que estar sempre repetindo, porque as coisas elas são muito parecidas. Se você passar o limite no termo geral, a N, e ele der um valor que seja diferente de zero, você vai dizer que a série diverge. Aí se der, mas você não disse que se der número converge? Mas se der número converte, se você estiver falando da sequência. Mas a série diverge. Por exemplo, ó, se você faz assim, a sequência 1 sobre N. Ó, eu estou analisando a sequência, não está vendo somatório aqui. Mas vai passar o limite em 1 sobre N. O limite de 1 sobre N, quando N está infinito, é zero. Então, essa sequência converge. Mas a série 1 sobre N, ela não converge, ela diverge. Vocês vão ver depois que tem o teste da integral e tal. Ela é uma série divergente. Se você passar o limite no termo geral aqui, ó, que é a mesma coisa que está aqui, ele vai dar o quê? Zero, né? Por esse teste aqui, você não vai poder dizer nada, porque esse teste só lhe garante, o teste da divergência, ele só garante se o limite for diferente de zero. Se o limite for diferente de zero, garanta que sua série é divergente, teste da divergência. Se o limite do termo geral não for zero, você garante que ela diverge. Então, eu não tenho muito o que fazer aqui, né, em termos de conta, eu só tenho que analisar. Nada mais que isso. Por exemplo, dada essa série, aí, ó, um dos testes que é muito fácil de você testar logo, você tem uma série, você quer saber se a série converge ou diverge, o teste da divergência é um dos testes que você faz logo. Se ele resolver, beleza, se não resolver, você vai para outro, porque ele só passa, vai você passar o limite. Aí eu vou pegar aqui, ó, limite de N mais 1 sobre 3N mais 4. Quando tem infinito, sempre vai ser infinito, vai dar infinito em cima e infinito embaixo, né? Posso usar a regra de L'Hôpital ou maior grau. Se eu usar a regra de L'Hôpital, derivada de N mais 1 dá 1, e de 3N mais 4 dá 3 aqui. Então, esse limite é 1 terço. 1 terço é diferente de zero. Logo,
essa série de vez. Tá? Então, não é um teste de grande complexidade, esse teste da divergência. Você só tem que entender o que, que você está fazendo, né? Dada a série, você apenas tem que entender que eles, nada mais é que você passar apenas o limite no termo geral. Só vai funcionar para você se der diferente de zero. Se ele der diferente de zero, beleza. Então, a sua série é uma série divergente. Verifique se a série tal, tal converge. Não, ela não converge, ela diverge. Pelo teste da via, temos que diverge, ok. Verifique se essa série converge. Aí você, o cara passou o limite no termo geral aqui, tá vendo? Aqui, ó. Quando n vai para infinito, vai ficar infinito em cima, ln de infinito dá infinito. Então, regra L'Hôpital. Deriva, deriva. Derivou a derivada do n que dá 1. A derivada do ln de n mais 1 dá 1 sobre n mais 1. Quando inverteu, vai ficar limite de n mais 1, né? Conserva, inverte, limite de n mais 1. Quando n está no infinito, é infinito. Pronto. É diferente de zero? Infinito é diferente de zero? É. Então, a série diverge. Tá? Ok. Vamos praticar. Esse daqui é muito rapidinho, meu gente. É... vamos fazer uns três aí, sei lá. Ou dois. Deixa eu ver. Ah, faz todos. É muito facinho. Façam aí, sei lá, 5 minutos, tá bom? Tá. Façam aí, é, como o cara tá dizendo, a questão já tá dizendo que é para você aplicar o teste, então você não tá indo para a questão sem saber que teste vai usar, né? Ele já tá lhe dizendo, aplique o teste da divergência, então você vai, na verdade, praticar o que você aprendeu a fazer agora. Então, aplica o teste da divergência aí nessas séries. Professor? Oi. Tenho uma dúvida. É, na última aula, a gente estudou a, referente à convergência e divergência de sequência, não foi? Foi, um pedacinho de série e sequência mais parciais. Isso. É, hoje a gente está estudando série, né? É. É, na primeira questão da lista, o sinal é até a quarta aí. É, fala para ver, estudar a convergência, né? Ou a divergência. Da como sequência. É que eu... ah, tá. Não, porque eu já ia perguntar como é que eu ia saber qual usar n tendendo a zero ou n tendendo a maior ou igual a 1. Mas eu vi aqui que é sequência, né? Então é. É, mas não. Qualquer uma delas que você. Por exemplo, se essa série aqui puder começar de zero, ela vai dizer que pode começar de zero. Vai ser zero aqui e tal. Se ele está dizendo que vai começar de 1, é porque obrigatoriamente tem que começar de 1. Mas não impede, mesmo que comece de 1, os testes que você vai fazer nelas, não importa, não tem problema nenhum. Você pode usar qualquer teste, independente de onde ela está começando. Certo. E o que vai diferenciar para você ser sequência ou série é a simbologia. Essa simbologia aqui, a série vai ter que sempre vir com essa simbologia do somatório na frente. Ah, né? Tá bom então. A sequência ela vai vir entre parênteses, ou então entre chaves. Essa é a diferença. Certo.
E aí, como estamos? Eu estou fazendo a segunda nota, terceira, professor. E o limite aí do primeiro deu quanto? O meu aqui deu 6 sobre 10, agora já não sei se está certo. 6 sobre 10, certo? Está certo, sim. É que não se simplificou, né? Como está diferente, 6 sobre 10, como é diferente de 0, então... Sim. Então, a série diverge. E a do outro deu 1, a do segundo. A do segundo deu 1. Professor? Uhum. Se simplificasse esse primeiro aí, cortaria o n ao quadrado com n ao quadrado? É, maior grau. Ficaria 8 sobre 6, ficaria 4 sobre 3, né? Como assim? Não entendi, Melina. Se simplificasse aí essa equação, ficaria n ao quadrado, quando divide por n ao quadrado, vai ficar 8 sobre 6, né? 8 sobre 6, cortaria n ao quadrado com n ao quadrado, que é o maior. Aí dá 3 quintos. Ah, sim, entendi. Entendi. Não tem mais o que fazer, né? Porque como é polinômio, você pega o maior grau e despreza o resto. O mais 5 e o mais 1 aí você despreza, né? Aí fica 3n ao quadrado, 5n ao quadrado. Corta n ao quadrado com n ao quadrado, 3 quintos. Entendi. Diferente de zero, diverge. Esse terceiro eu não consegui fazer não, professor. O terceiro Glauco, né? Glauco. Sim. É, ele só é análise. Quando você fizer o limite... O que será que acontece com esse limite aqui, em termos de análise? Como é o gráfico do cosseno? Quem pode me dizer o gráfico do cosseno assim num plano cartesiano? Tendo o seno do cosseno. É uma onda, né? É isso. Parecido com o cosseno, só que é... Começando do zero. Não, quem começa do zero é o seno, né? Ele começa do 1. Ele faz assim. Quando o n está indo para infinito, o que está acontecendo? Infinito está para lá. O que está acontecendo com o gráfico quando o n está indo infinito? Essa descidinha não existe não, viu? É porque ela é toda uniforme. Essa descidinha não existe não. Tende a infinito também. Não, ele não tende a infinito. Por que ele não tende a infinito? Porque a tendência é o y, né? Ah, ele só fica variando de 1 e menos 1. É, ele fica só nessa faixa. Então o limite não existe. O limite não existe, pronto. O limite não existe. O limite ele não vai para canto nenhum, ele vai ficar assim, oscilando. Então o limite não existe. É diferente de zero, diverge. Certo, professor.
Vamos escolher mais um aí para fazer, para a gente passar para o próximo teste. Escolha aí a 2, já fez a já comentou a 1, fez a 3. Escolha aí a 2 ou a 4. A 4, professor. A 2 eu consegui fazer aqui. E as meninas aí, como é que estão? A 2, deixa eu ver se eu consegui fazer. Sim. A 2 tem que usar um artifíciozinho, né? É, tem regra da cadeia também, né? A 2. A 2, regra da cadeia. Não, nem tanto. Não vai usar o LN? Usa o LN, exatamente. Exatamente. Vai ficar tem propriedade de logaritmo, né? Sim. É. Ok. Essa daqui, quando o n está indo para infinito, isso aqui vai dar infinito, que é a raiz de n mais 1, né? Menos infinito. Infinito menos infinito é indeterminação. Como é que a gente escapole de indeterminações onde tem raiz? Lembrando aí do cálculo 1, é fazendo aqui o produto com o seu conjugado, né? Ó, soma mais. Se for menos, a gente coloca mais. Raiz n mais 1 mais raiz de n. Isso vai ser igual ao limite. Quando faz aqui o produto de um elemento pelo seu conjugado, só fica o produto dos extremos, né? Então vai ficar n mais 1. Deixa eu escrever coisa para vocês não se passar nada. Raiz de n mais 1 ao quadrado menos raiz de n ao quadrado sobre raiz de n mais 1 mais raiz de n. Cancela aqui. Cancela aqui. Limite de n mais 1 menos n sobre raiz de n mais 1 mais raiz de n. Corta esse n com esse n. Ficamos com o limite 1 sobre raiz de n mais 1 mais raiz de n. Quando n está indo para infinito, essa raiz aqui vai para mais infinito. Essa raiz também vai para mais infinito. Infinito mais infinito dá infinito. Então, 1 sobre infinito tende a zero. E agora? O que é que eu digo? Converge? Converge, né? Se é igual a zero, então converge. Não. Esse teste não serve. Por quê, Melina? Porque o teste da divergência, ele só lhe garante, se o limite der diferente de zero, garante que a série diverge. Se ele for igual a zero, a gente não tem garantia nenhuma. Ah, mas você não disse que se a série converge, o limite dela é zero? Falei. Mas eu não falei que se o limite for zero, a série converge. Eu falei que se a série converge, o limite é zero. E a volta vale? Não. Não necessariamente pode valer ou não. Essa série, ela pode ser, quando o limite dá zero, ela pode ser, voltando, né? Ela pode ser convergente ou pode ser divergente. A garantia que eu tenho é que se o termo, se ela converge, o termo geral vai zero. E o que é que eu tenho? A negativa diz o que é, se o limite for diferente de zero, você garante que ela diverge. Mas se ela deu igual a zero, aí você não tem a garantia que a sua série é uma série divergente. Aí você tem que partir para outro teste, que esse teste não serviu para você. Eu só conferir se minhas contas estão corretas, n mais 1, n menos 1.
Multiplica pelo conjugado, multiplica e divide, aqui embaixo está correto. Esse com esse cortou. Menos, né? Tá menos aqui, tá. Então, N cortou aqui, N mais 1 cortou, N ficou 1 sobre e tal. Pronto, tá correto. Infinito sobre infinito, 1 sobre infinito vai a zero. Então, teste da divergência aí não dá para concluir nada, a gente teria que passar para outro teste. Usando esse teste, né? Ok. Beleza. Então, até então não vimos nada muito expressivo em termos de teste, né? São testes que apenas basta você praticar. Não tem muita complexidade e resolução, né? Tem que ter apenas uma prática, né? De fato, todos eles têm que ter uma prática. E aí vem um outro teste que a gente chama de teste de comparação. Na verdade, eu vou falar, o teste de comparação é um teste só, mas ramifica para dois. Eu vou falar um teste, mas que dentro dele são dois. Que é o teste de comparação e o teste de comparação por limite, ó. A gente já vai usar as duas coisas. Esse de comparação simples, vou chamar assim, comparação simples e comparação por limite. O de comparação simples não tem muita coisa também a fazer. Por quê? Você vai estar sempre comparando a sua série com uma outra série que você conhece. Tem que ser assim. Você não pode, se é comparar, você vai comparar uma coisa, você tem que ter informação da outra série sobre o que acontece com ela para você tirar suas devidas conclusões. Não é intuitivo você dizer, dadas essas duas séries, a N e BN, se a N for menor ou igual que BN, aí eu pergunto a vocês assim, só em termos de analogia, viu? A série maior e a série menor. Se eu garantir, olha só, se eu garantir que a maior, que é essa daqui, converge, se a maior converge, eu posso dizer que a que é menor que ela diverge? O que é que vocês acham? Se a maior converge, eu posso dizer que a menor diverge? E aí? Só resposta intuitiva. Acho que sim, professor. Pense bem aí, Glauco. Se a maior converge, se ela converge, quer dizer que ela está indo para onde? Zero, né? Para um número. Não, para um número. Ah, sim, para um número. Para um número. Tudo que converge é para um número. Se a maior converge, será que eu posso dizer que a menor diverge? Não. Acho que não. Só não, se for maior. Não tem sentido. Se um cara que é maior do que outro, se esse cara que é maior que outro vai para um número, eu posso dizer o que é menor que ele vai para infinito, por exemplo? Não tem sentido, né? Ou seja, o que é que você pode dizer? Que se o maior converge, garante que o menor também converge. Se o maior é número, eu só posso garantir que algo menor que ele também é número, não pode ser infinito. Concordam? Então, se a série maior converge, que é a BN, você garante que a série menor também converge. A menor não vai poder divergir. Porque se fosse divergir, ela é para infinito. Mas se ela é menor que uma que vai para número, como é que ela vai ser infinita? Não pode. Então, se a maior converge, a menor converge. E se a menor diverge? Se a menor diverge, será que eu posso dizer que a maior converge? O que é que vocês acham? Se a menor diverge, eu posso dizer que a maior converge? Se a menor vai para infinito, menor vai para infinito, eu posso dizer que a maior que ela vai para um número?
Ah, professor, se é menor, aí que tá embaixo, né? Se é menor diverge, é maior também diverge. É, não tem sentido a gente falar que se é menor diverge, algo que é maior que ela vai convergir. Não, não tem sentido. Então, o teste de comparação é esse, ó. Só tem essas duas situações, menor ou igual. Aí você vai ver, se a maior converge, se a que está em cima converge, vai para o número, a de baixo também vai para o número. E se a que está de baixo vai para infinito, a de cima também vai para infinito. Se é maior que ela, só pode ir para infinito. O que é maior que infinito? O próprio infinito. Né? O que é menor que um número? Outro número. Não vai poder ser um infinito. Então, se a maior converge, a menor converge. Se a menor diverge, a maior diverge. Ok. Por exemplo, eu ia falar outro teste logo, mas vamos ver logo um exemplo aqui para poder ficar mais tranquilo. Eu estou vendo essa série aqui, por exemplo, ó. 3 sobre 5 elevado a n mais 1. Ó, já está aparecendo 5 elevado a n. Aí você já põe 5 elevado a n, já pode ser um termo lá de uma série geométrica. E eu sei que a série geométrica, se o módulo for... Tem que ser uma coisa que você conhece, né? Se o módulo dela for menor do que 1, então ela converge. Então, se eu comparar essa série daqui com essa série aqui, ó... Precisa desse parênteses aqui, não? Vocês olhando de cara para essa série, ela converge ou diverge? Ela converge. Converge, porque o Q aí vai dar menor que 1, né? Eu não estou pedindo para a gente calcular, não, viu? Estou pedindo para calcular aquilo lá de 1 sobre 1 menos Q. Não estou pedindo para calcular isso, não. Eu só estou pedindo para a gente olhar e analisar ela, se ela converge ou diverge. Né? 3 quintos. A 3 quintos ele vai ser menor do que 1. Então essa série converge. Essa é aquela série converge. Vamos ver. Então, o que é que eu posso comparar? Eu vou tentando ajustar essa série para comparar com essa. Você vai colocando elemento em elemento. Aí eu peguei primeiro aqui o denominador dela, ó, 5n mais 1, e comparei com 5n. Na verdade, 5n mais 1 é maior que 5n, né? Essa aqui tem uma unidade a mais. Se nós invertermos... Se 5n mais 1 é maior que 1 sobre 5n, quando você inverte 1 sobre, o sinal inverte também, né? Se esse aqui é maior que esse, o inverso dele vai ser menor. Se você acrescentar um 3 aqui, multiplicar um 3 nos dois lados, não vai alterar muita coisa, né? Vai ficar 3 sobre 5 elevado a n, continua menor que 3 sobre 5 elevado a n. Só que essa série aqui, você sabe, ó, ela aqui, você sabe que ela converge. Se a maior converge, quer que você garante da menor? Também ela converge. Também converge. Observe que aqui você não fez conta nenhuma, nem tem. Aqui você só vai fazer análise. Tem muitas dessas que você vai apenas fazer análise, como aquela do limite do cosseno. Não tem o que fazer, só fazer uma análise. Aí, ok, deixa eu ver se o cara tem outro exemplo aqui. Tem essa. Que resolução aí quieta, escondida. Aí o cara olhou ali, pô. Tem 1 sobre 3 elevado a n aqui. Eu vou ver se eu comparo essa série com essa, ó. Vocês não viram ainda o teste que é direto para poder essa série aqui, porque é teste da integral. Mas, assim, a série 1 sobre n, que é pelo teste da integral,
Ela é uma série divergente. Depois vocês vão ver por quê, tá? Que é o teste da integral. Se eu multiplicar aqui por 3 também, ela continua divergente, não muda nada. Se isso aqui converge, se eu botar esse 1 terço aqui fora, ele aqui, vai ficar 1 terço vezes uma coisa que vai para infinito, por exemplo, vai dar infinito. Então, esse 3 aqui, não vai, ela vai continuar divergindo. Então, eu posso comparar, por exemplo, 3n menos 2, vou comparar com o próprio 3n limpo. Isso aqui é menor do que 3n, não é? Esse é o 3n menos 2. E se eu inverter 1 sobre 3n menos 2, vai inverter o sinal 1 sobre 3n. Mas o que é que eu tenho dessa série aqui? Ela é uma série divergente. Se ela diverge, que é a menor, se a menor vai para infinito, garanta que o quê? Que algo que é maior que ela só pode ir também para infinito, ou seja, também diverge. Se a menor divergiu, garante que a maior também diverge, certo? Ok. Aí, ó, né? Tá aqui o meu teste de comparação. Aí, o mesmo teste de comparação, ele pode ser feito de uma outra maneira, que é o comparação por limite. Que é o seguinte, ó. Dadas as duas séries, a n e bn, acontece essas situações aqui, ó. Vamos pegar o termo geral, tá? O a n e o bn. Você vai pensar assim, ó, uma das séries você conhece. Suponha que a gente conhece a BN. Pronto. A série AN é a que você está estudando. Então a gente conhece a BN. Quando você calcular o limite de AN sobre BN, deu K. Uma constante maior que zero. Aí o K diz, olha, esse resultado garante que as séries têm o mesmo comportamento. Se o limite der um valor que é maior que zero, ele vai dizer que as séries têm o mesmo comportamento. Ou seja, se a BN convergir, a N também converge. Se a BN divergir, a N também diverge. Então esse é o primeiro teste aí da comparação por limite. Mas se o limite der zero, ó, tem uma particularidade. Se o limite der zero e a série converge, a BN, aí sim você garante que a N também converge. Só pode ser assim. O limite deu zero e a BN convergir, então a N converge. O limite deu zero e a BN divergiu, não posso falar nada. Se o limite der zero e a que está no denominador convergir, você garante que também a que está no numerador converge. Mas se o limite der infinito e a que está no denominador der divergente, aí você garante que a que está no numerador também diverge. Então tem essas três colocações aí. Se o limite de AN de BN der uma constante maior que zero, mesmo comportamento. Se der igual a zero e a BN aqui, a que está no denominador converge, a que está no numerador converge. E se der infinito, é tudo i, viu? Se der infinito, e a que está no denominador divergir, então a que está no numerador também diverge. São coisinhas que a gente tem que estar realmente praticando, porque tem muitas informações, né? Que a gente vai lendo e vai aparecendo bastante informações. Vamos ver aqui, deixa eu ver. Deixa eu ver se ele fala uma coisa dessa série aqui. Ok. Ele fala que a série 1 sobre n mais 5, que também, ele está dizendo aqui que é um candidato a ser divergente. De fato, ela é. Por que ele não
ele votou assim, um candidato a ser divergente, porque nós ainda não estudamos o teste da integral, certo? Então, você toma como a sua série conhecida, essa série 1 sobre N mais 5. E qual a sua série de estudo? Essa daqui. Suponha que essa, a gente sabe o resultado, que ela é uma série divergente. Está aqui, ó. Tá? Ela é uma série divergente. E a minha pergunta é essa. Aí você vai comparar ela com a que você sabe, que é 1 sobre N mais 5. Aí cortou N mais 5, fiquei com raiz de 2 elevado a 2N mais 3. Quando N vai para infinito, você dá infinito. Ora, o limite deu infinito. Olha ele aqui. Se a de baixo diverge, a de cima diverge. E a de baixo, quem é? 1 sobre N mais 5. A questão lhe disse aqui que ela diverge. Ó. Então, se deu infinito e essa daqui deu divergente, conclui-se que a da pergunta também é divergente. Certo? Sempre terá um exemplo para fazer a comparação, professor? Não, não. Normalmente, Melina, a gente usa séries que a gente sabe o resultado, por exemplo. Quais são as séries padrões que normalmente usa? Geométrica, né? A 1 sobre N, ela é muito usada. Vocês vão estudar, quando a gente estiver falando da integral, as chamadas P-série, que também serve de comparativo. Uma são as séries geométricas, né, que vocês estudaram na estante, que é o Q elevado a N menos 1. Uma série desse tipo, você pode usar, porque você sabe que se o Q for menor que 1, converge. Se o Q for maior que 1, diverge. Então, é uma ferramenta forte isso aqui. Né? Qual é a outra? É chamada P-série. São séries desse tipo, assim, ó. Que a gente vai ver ainda, viu? A gente vai ver ainda. Essa série aqui, se esse P for maior ou igual a 1, ela converge. Se esse P for menor que 1, ela diverge. Então, eu sei, por exemplo, que a série 1 sobre N, o P aqui é 1, né? Então, tá aqui, ó. Desculpa, menor é igual aqui, ó, gente. Aqui é maior. Né? Aqui é maior. Menor é igual aqui. O menor igual está aqui, então já sei que essa série diverge. Se eu boto somatório de 1 sobre n ao quadrado, está aqui, ó. Converge. Então são séries que você sabe instantaneamente os resultados dela, que vão servir como você fazer essas comparações aqui embaixo. Ou até a outra, que não tem o limite, né? Entendi. Muita informação, viu, professor? Misericórdia. E olha que a gente ainda está no primeiro assunto de série. Primeira parte. Tem muita informaçãozinha aí. Deixa eu ver se tem algum exemplo aqui. Hoje eu não vou tão distante com vocês, não, porque estou meio baqueado aqui. Não sei se é da vacina, está uma moleza estranha. Meu pai tomou a vacina, sentiu febre um dia depois. Mas ficou tranquilo depois. Eu não tô com febre, não, mas tô assim, com a cabeça, o corpo meio mole, e talvez já seja alguma influência. Aqui é o teste da integral. Não vou falar ele para vocês hoje, não, porque realmente, como o Melina falou, é muita informação. Deixa eu ver se tem alguma. Vejam aí na lista se tem alguma questão aí de teste de comparação. A gente pelo menos fazer umas duas, aí a gente encerra, tá? Dá uma olhadinha aí, gente, pra mim. Tem, professor. Tem. Escolhe aí duas, Melina, e me diz aí pra gente fazer aqui. Tudo que envolve trigonometria deve ser mais complicado, né? Então colocar... Me fale aí pra ver se a gente já tem conteúdo pra fazer. Tá, é teste de comparação, né? A letra E, né, da lista, é o somatório... Letra E de qual? Da décima. São duas, né? Uhum. E a outra pode ser a letra C. Certo, a letra E. Isso que eu ia falar, tem uma raiz. A letra E é o quê? A letra E é o somatório, aí tem um embaixo, né?
seno de 1 sobre n ao quadrado. Sim, assim? Isso. E tem um 1 embaixo do somatório. Ah, tá. Começando de 1. Já que AC é o... É, diga aí. AC é somatório, né? Começando de 1. 1 sobre n menos raiz de n. Certo. A de cima talvez saia facilmente por comparação por limite. Nesse instante eu falei para vocês, tome isso daqui apenas como uma observação. Ou se ela tocando agora. Que a gente vai ver quando estiver falando de teste da integral, tá? Essa é a chamada, mesmo que eu falei nesse PCL. As PCLs. Se esse P for maior que 1, converge. Se esse P for menor ou igual a 1, diverge. Eu já estou vendo que aqui dentro do seno aparece um cara parecido com isso que eu estou falando aqui, não é? Sim, então vai convergir, né? Ainda não, eu tenho que comparar para ver. Ah. Então, eu posso comparar ele com essa série, com a série 1 sobre n ao quadrado, que por isso daqui eu sei que ela converge. Então, vamos ver o que é que dá, porque tem que dar uma daquelas coisas. Ele disse que eu vou calcular o limite. Em cima é a série que você está estudando. Sobre. Embaixo é a série que você sabe. Aí, por que eu botei essa? Porque eu tive a visão que eu estou vendo aqui dentro uma coisa que eu conheço. Então, eu usei uma série que eu conheço, né? Peguei a própria porque eu estou vendo que aqui dentro tem ela. Então, vou comparar com ela, né? Porque eu sei o que é que acontece com ela. Esse cara converge. E aí, vou ver se eu calcular o limite disso aqui, o que é que dá. Aqui vai ficar 1 sobre infinito, que dá zero. Isso aqui vai dar 1 sobre infinito, que dá zero, seno de zero é zero. Então vai ficar zero sobre zero essa determinação, não é? De novo. 1 sobre infinito dá zero. Então zero aqui embaixo. Aqui também é o mesmo, né? Vai dar zero, vai ficar seno de zero é zero. Então fiquei com zero sobre zero, determinação. Então se ficaria o limite. Se a indeterminação, deriva em cima, deriva embaixo, né? Deixa eu passar para cá, que vai ficar muito. Depois eu boto isso aqui. Limite. Prefiro escrever isso aqui como sendo n a menos 2. Viu? É melhor, né? Para a gente derivar. Seno de n a menos 2. Depois eu reescrevo como a gente conhece. A derivada de dentro, que vai ser o quê? Vezes. Regra L'Hôpital, viu? Deriva em cima, deriva embaixo. É menos 2 n. Aí a gente soma mais 1, né? Desculpe, subtrai 1. Menos 3. Sobre. Mesma coisa aqui embaixo. Vai ficar menos 2 n menos 3. Ora, esses dois caras são iguais. Eu vou cortar logo aqui e cortar logo aqui, antes de passar o limite. Fiquei só com o limite do seno de 1 sobre n ao, eita, n ao quadrado. Quanto é que dá esse limite aí quando n está indo a infinito? 1 sobre infinito vai a zero. Então, ficamos com seno de zero, que é zero. Se seno de zero é zero, o que é que o cara chegou lá? Tem alguma coisa que ele diz isso aí? Eu acho que tem. Tem, eu acho que é a segunda. Opa, passei demais.
aqui. Se der zero e o que está no denominador convergir, você garante que está no numerador também converge. Ou seja, o limite deu zero. O limite deu zero. E o que está no denominador, você escolheu justamente uma série que convergia, né? Essa série converge. Foi pelo que foi você que escolheu isso. Então, pela teoria de teste de comparação por limite, garante que essa série de estudo também converge, ou seja, somatório do seno de 1 sobre n ao quadrado converge. Ok? Ok, professor. Então a gente tem que pegar um que a gente já conhece, né? Para ter como parâmetro. É. Comparação é assim, você tem que comparar com uma que você conhece. Se você pegar uma que você não conhece, você não vai fazer, não consegue fazer nada. Certo. Vamos fazer agora o exemplo. Sei, vou pagar porque está em vídeo, né? Vocês olham aí. Vamos fazer agora o exemplo C. Qual é, Melina? Esqueci. 1 sobre raiz de n, né? Peraí. 1. Qual é o contrário? N menos raiz de n. 1 sobre n menos raiz de n. E começa do 1, viu? Tá. Começa do 1. Então, vamos ver se vai dar em alguma coisa. Se eu comparar aqui, essa série aqui, ela converge ou diverge? É uma P-série também, viu? Acho que diverge, professor. Diverge. O P aqui é 1, né? Ali ela converge quando o P for maior que 1. Então ela diverge. Então se vamos comparar aqui N menos raiz de N, comparando com, tentando comparar com isso aqui é menor que N. Por como é que você está falando assim, comparando com isso aqui? Porque como eu estou vendo que está no denominador, uma hora, isso que eu estou fazendo aqui, eu vou inverter para ficar no denominador. Né? Então, eu peguei justamente uma série que eu vou tentar comparar com o que está aqui no denominador. Ó. Então, eu vou chamar justamente o N para quando eu inverter, cair na série que eu sei o comportamento dela. É, essa daqui, N menos raiz de N, é menor que N, não é? Porque está subtraindo, né, gente? Ó. Sim. Você está pegando um N e subtraindo de uma coisa que com certeza vai ser positiva. O raiz de N é positivo. Então, n menos uma coisa positiva vai ficar com uma coisa menor que n. Então, quando você inverte, vai ficar maior, né? Mas o que é que você sabe dessa? Que ela diverge. Se a menor diverge, algo que é maior que uma coisa que é infinito só pode... divergir. Tá claro? Ó, se a menor diverge, se a menor vai para um infinito, pense assim, diverge é porque vai para infinito. Se uma coisa vai para infinito, algo maior que ela não vai poder dar número. Só vai poder também ir para infinito. Então, concluímos que essa daqui diverge. Ah, então só pela análise, né, professor? Só pela análise. Tem umas que é só pela análise, faz conta não. Tá. Ok. Galera, eu vou
interromper hoje aí, tá? Que realmente não tô meio baqueadinho aqui, galera, dessa vacina estranha. Cara, aqui é a gravação.